Olha, aqui o trabalho não para. Dessa vez estou aqui fiscalizando a construção dos boxes da feira. Gostaria de aproveitar a oportunidade e agradecer o nosso deputado federal, licenciado e secretário de Desenvolvimento Rural, Josias Gomes, o nosso grande governador Rui Costa, né, por essa importante obra aqui no município de Poções. Quero fazer um apelo à nossa prefeita, que possa fazer a contratação de mais funcionários para darmos celeridade, né, na concretização dessa importante obra para os nossos feirantes aqui no município de Poções, tendo em vista que o recurso já se encontra na conta da Prefeitura Municipal de Poções, tá certo? Faço esse apelo para que possamos entregar o mais rápido possível aos nossos feirantes esses importantes boxes. Valeu? Tamo junto, um abraço e vem com a gente!